Esse aqui é o Mizuno Wave Rider 26 e eu vou contar as minhas impressões a respeito dele em 5, 4, 3, 2, 1. Valendo! Fala, meu amigo corredor! Fala, minha amiga corredora! Eu sou o Washington Vaz e esse vídeo aqui são as minhas impressões a respeito dele, o Mizuno Wave Rider 26. Esse tênis que está aqui em minhas mãos é um dos modelos mais emblemáticos e versáteis da marca japonesa Mizuno. E embora tenha esse nome, talvez você ache que ele seja uma novidade aqui da marca da Mizuno, mas não é não, viu? Afinal, ele tem esse nome já há bastante tempo, mas aqui em terras tupiniquins ele sempre foi conhecido como Pro Runner. E por um motivo bastante curioso e que você já deve ter utilizado bastante aí quando era moleque, ou também, sei não, mas você já deve ter ouvido de chinelos Rider, já ouviu? Finalzinho do jogo, eu tenho pique e catapum! Roberto Carlos. Cadê meu Rider? Esquece, Roberto, esquece. Quando a Mizuno chegou aqui no Brasil, como um modelo, teve um passezinho, né? Afinal, uma bronca danada que poderia ter pela frente para utilizar o nome. Depois, muito tempo depois, anos depois, décadas depois, as operações da Mizuno saíram da Alpargatas e passaram para a Vulcabras, o que facilitou bastante. E foi uma oportunidade e tanto para mudar o nome dessa belezura aqui. Mudar não, manter o seu nome original e passando a ser reconhecido aqui no Brasil também como Mizuno Wave Rider. Bom, e o bacana dessa versão não está apenas na estética, viu? Eu tô aqui com um tênis branco, não tão branco assim porque eu utilizei o tênis. É verdade. Mas ele tem uma paleta de cores bastante bacana, viu? Mais de 10 opções de cores. E uma das novidades desse modelo é porque ele tem bastante material reciclado na sua confecção. Além de ser um tênis com amortecimento bastante bacana, viu? O que eu achei dessa gracinha aqui, dessa belezura de tênis? É bom, para quem como eu não nasceu em berço de ouro e tá procurando um tênis versátil e que atenda as mais variadas opções de treinos, distâncias, piso, se é calçamento, se é asfalto, se é trilha, se é estradão, atende bastante, viu? E é bastante confortável. Porque ele conta com isso aqui, ó, danado do Mizuno Energy, que traz um retorno de energia bastante bacana e conforto no seu amortecimento. Isso aliado com essa gracinha aqui que tá no tênis, o Mizuno Wave. Estão vendo aí? Fantástico, né? A placa que pega toda essa área aqui do tênis e, além de um amortecimento mais reativo e ágil, ele deixa o tênis com uma experiência na sua corrida muito melhor. E eu posso falar isso com propriedade, viu? Afinal, eu corri ao todo, se vocês podem ver aqui, ó, o tênis tá meio sujinho, né? Tá meio sujinho, tá meio cinzento. É, o tênis tá sujo. Foi utilizado 50 km entre tênis, treinos variando entre 5, 10 e até 21 km, como eu fiz aqui e mostrei no vídeo da meia maratona FPS. É, a meia maratona FPS foi uma prova de 21 km que aconteceu aqui no Recife e foi bastante dura, viu? Largada na Imbiribeira, zona sul do Recife, passando por dezenas de viadutos. E pode ter certeza, cara, o Energy junto com essa placa Wave aqui trouxe um conforto absurdo e
uma, digamos assim, eu não me senti tão desgastado assim quanto eu deveria estar numa prova de 21 km com vários sobe e desce. Quem é aqui de Recife sabe o que eu falo muito bem da nossa Via Mangue. Bom, e para quem curte números, esse tênis aqui, para quem usa número 40, pesa aproximadamente 285 gramas. Um peso bastante considerável para quem procura um tênis na categoria amortecimento. Além disso, ele tem um drop de 12 milímetros. E para aqueles que buscam um tênis na categoria amortecimento, para treinos diários e também um tênis duradouro com bastante qualidade, olha, esse aqui pode ser o seu tênis. Desse tênis aqui, o Forerunner 25, 24, 23, 22, 21, sei lá, ou já está utilizando o Wave Rider 26 ou está de olho nele, comenta aqui nos comentários e claro, compartilha esse vídeo aí com quem você quiser, curta e se inscreva no canal. Lembrando que o Wave Rider 26, ele já está disponível em todas as lojas do ramo e também nas lojas virtuais. Mas para você aí que é do Recife, para você que é de Pernambuco e quiser desconto, quiser garantir o seu tênis com um precinho bacana, lá na World Tênis do Shopping Recife, no Shopping Boa Vista e futuramente no Shopping Pátio em Olinda, tem um desconto que só quem é seguidor do Pair Running garante. É, um desconto muito massa. Então, e agora você fica aí com mais imagens aqui daquilo que eu testei, nos treinos que eu fiz com o Mizuno Wave Rider 26. A gente vai ficando por aqui. Um beijo, um abraço e até mais. Tchau. Fique com Deus.